a situação política e também falar sobre a subida de preço de água. E para aquilo, nós aproveitamos membros do partido que na constituição de mesa da conferência de imprensa. E logo após, nós aproveitamos Mauro Wilson Monteiro, presidente do gabinete estratégico do partido, em nova parte do mundo. Segundo, nós chamamos Danilson Mendes, secretário-geral do partido. Okay. Terceiro, nós chamamos Hussein Sane, vice-presidente do partido. Quarto, nós chamamos Badilé Domingos Sami, um dos vice-presidentes do partido. E o último, nós chamamos o presidente do partido, o colégio de Domingos Freire Monteiro. Constituindo já a mesa de conferência de imprensa, eu peço que não passe a palavra para o vice-presidente do Brasil, que o Adriano tem que saber pelo que é um bocado sobre o objetivo de conferência de imprensa. Vice-presidente. Hoje eu quero deixar no documento e agradecer a presença de jornalistas. E, por outro lado, agradecer a presença de membros do partido, classe dirigente e suma militantes que estão presentes. Esse está demonstrando mais uma vez no comprometimento que esse processo, que essa causa. E pensa, não vai direto aqui que o razão de se encarnar no dia hoje. E vou falar uma. O objetivo dessa conferência de imprensa é exatamente para ver sobre a atual situação política, econômica e social do país. E porque o Partido Luz para ser essência, ou seja, por valores e princípios que estão na ordem aqui em ação do Partido Luz e voltar aqui com liberdade, justiça e desenvolvimento. Então, esse motivo está permitindo. Independentemente de estar atento com a situação de evolução do país, mas no visão, exatamente como sempre, e contribuir no processo de transformação do país. E essa conferência de imprensa não vai dar para o próprio presidente do partido. Sem mais demora, não vai passar a palavra ao presidente do partido para avançar para a conferência de imprensa. Presidente do partido, tenha a bondade. Obrigado. Bom dia para todos vós que estão ali, principalmente para jornalistas, que sempre eu que não tenho necessidade de comunicação é estar acompanhando nesse desafio político que não está inserido. Né? Soma que o vice-presidente acabou de papel, não tinha mais comunicação social para não comunicar, porque não senti necessidade de não comunicar. Sobretudo para a população de Guiné-Bissau. Manga de viagem, a gente está questionando. Mas ia acontecer isto, boca para ver acontecer isto, e só para dizer que não tem uma agenda. E não agenda também em linha de que a direção superior de um partido acha oportuno e no momento que acha como inconveniente, mas é cada tratar de outras forças políticas ou outros atores político e social que é fazer ser parte. Né? Então, nós aqui sim de necessidade, nós também, somos sempre. Para não poder comunicar de forma mais clara para a gente se compreender cada que não desafios que não tem enquanto partido. Numa das conferências de imprensa que nós temos passado, nós chamamos a atenção sobre principais, em relação aos principais partidos que estão na governação,
sobre alguns discursos que a não taxa como aí de oportunismo político e de manipulação de massa. Não tomar atenção sobre tudo, porque eu não acho que está fazendo sentido para mim fazer parte de uma unidade, mas depois não tentar passar a veia no olho do povo para falar em camati, em castar ou não castar. O que é que eu me estou falando aqui? É a dinâmica de usar discurso, de, sobretudo de partidos que estão na governação, principais partidos que estão na governação, de falar como é camati no governo, é castar no governo, então, não sinto como é uma narrativa que serve do ponto de vista político. E, Fabião, eu não falei de política, e tem que eu não estou falando de não só honestidade na nossa comunicação, mas responsabilidade de estar todos os políticos de Britânia. A minha culpa se parte de uma unidade, o que não vai bem, mate. Tem que estar dividendo, fala está bem, toma ganhos que é necessário. Se tem alguma coisa que está bem, tem que ter ousadia de assumir responsabilidade, isso é uma parte de que unidade. Só pena de que a fazer parte de que unidade, sei. O que é que não me se fala aqui? Não me se fala povo de Guiné-Bissau, suma que não fala banhã. Tanto PGC, suma PRS, suma MADEM, suma PTG, suma APU. E quem diz que está na liderança do governo nesse momento? E quem diz? Para mim, alguém fala, não, meu partido cá está. Mas meu partido cá está, mas vou ter vice-presidente desse partido no governo. É da sair do governo, é para manter a união na partida, é tomar decisão lá. Depois arriba para o governo, ele decide sobre a nova vida, mas ele não usa discurso como é que vai fazer parte do governo. Então, não me estilucida povo. Para compreender, nem momento, que alguém diz que está na condição de destino, que alguém diz que está na paga, para resolver esse problema. Porque o povo que está paga imposto, e o povo que está paga governante, para o governante político trabalhar para melhoria a sua vida. Mas quando paga alguém, quando contribui para alguém, sou uma boa trabalhadora, para político ter o resultado, mas quem ainda fala, está a falar com a NAI, cabe para o que não trabalha para bom. Mas quando paga tudo no fim de mês, então o povo tem que compreender. Onde é que a verdade está nela e que alguém diz que está na engana e manipula a opinião pública. E para aquilo, não tem uma lista exaustiva de membros de governo que não apresenta ali. Para quem diz ouvir na casa, para compreender que cada membro de governo e de cada partido e cada que se responsabilidade nesse partido. Assim, não se vê que alguém diz que está na governação. Para ver se algum membro de nosso partido, Partido Luz, está na governação, cá não, não, cá me se pode estar, está contra a orientação do partido, não se vê que mecanismo que está aplicado contra aqueles. Mas quem está no governo, não fala, não, e cada partido, e cada partido comandado. Mas, e continua a ter essa função no partido, e continua a decidir no partido. Se alguém pode partido demitido, que partido está para chamar a raiva e Lúcia, então, onde é que a verdade está nela? Ou não está, ou não está. Se não está, não está confortável, não sei. Se não quer sair, não assumir uma responsabilidade como não está, não para enganar o povo de Guiné-Bissau. Na PRS, não temos basicamente 8 membros de governo, nesse governo, PRS. Nicolau dos Santos, e ministro de Defesa, e deputado e dirigente do PRS, e Lírio Vieira Té, e ministro de Finanças, e presidente do Conselho de Jurisdição de PRS, e dirigente do PRS, e deputado de Nação. Não temos Alan Sambo, que é ministro de Recursos Naturais, e foi deputado, e foi ministro Canto Bias, e dirigente do PRS. Não tem Orlando Mendes Veiga, e ministro do Comércio e Indústria, e dirigente e membro da Comissão Executiva de PRS. Não tem Domingos Malu, que é ministro de Saúde, e alto dirigente de PRS, e membro do Conselho Nacional de Comissão Política. Não tem Maria Inácia Co Mendes, e ministra da Mulher, Família e Solidariedade Social, e alto dirigente de PRS, e foi ministro e dirigente de Canto Bias. Não tem Mônica Guarro, que é secretária de Estado de Plano e Integração. Não, Mônica é secretária de Reforma Administrativa, né? E dirigente de PRS. Não tem Abbas Embalo, que é secretária de Estado de Gestão Hospitalar, que é dirigente da PRS. Esse estudo é dirigente de PRS. É que sofreu nenhum castigo na partido para ver estar no governo. E se ninguém comandasse também no governo, partido consentir para estar. Para ver, quando engana o povo para falar que fazer parte do governo. Não, não é claro. Madem tem uma coisa de 7, 8 ou 9 membros de governo. Não tem Soares Sambu, que é ministro de Economia, Plano e Integração Regional e alto dirigente de Madem. Não tem Fatuma Tajau, que é secretário de Estado de Plano e Integração Regional e dirigente e membro de Madem. Não tem Marciano Silva Barbeiro, ministro da Administração Territorial e do Poder Local e membro fundador e alto dirigente de Madem. Não tem Maria Conceição Évora, e ministro da Comunicação Social e alto dirigente de Madem. Não tem Eva Imane, que é ministro da Educação Nacional e Ensino Superior, e foi deputado e dirigente, alto dirigente de Madem, pensei que foi também um dos membros fundadores, esteve lá de Marinis.
Não tem afiliados fortes, que um dos vice-coordenadores, tipo vice-presidente, que ministro de obras públicas e algo dirigente de Moderno e deputado. Não tem afiliados Soares, que é Samar, que ministro de Ambiente, Biodiversidade e Ação Climática e algo dirigente de Moderno. Não tem nem Cipriano Mendes Pereira, que é secretário de Estado de Comunidades e dirigente e também. E foi deputado de nação, ou é deputado ainda de nação, na legislatura que acabou de ter ouvido por dissolução da Assembleia Nacional Popular. E não tem nem José Carlos Macedo Monteiro, que é atual secretário de Estado da Ordem Pública e responsável de Madema, apesar de ter alguns desafios internos lá, que é importante, mas na todo, se encafalia, estão 9 membros altos dirigentes de Madema no governo. Onde o Madema vinha bem falando como é que eu fazia parte do governo. Quem que está certo? E é nós? Ou é Madem que não tenta enganar o povo de Guiné-Bissau? É importante para o povo compreender, perceber, na final, que alguém diz que toma decisão para ser vida, se que decisão ser bom ou não, perceber como é que ela toma decisão nas eleições que não vem. Para ver, que cá não assiste, isso é o que não fala, e basicamente um oportunismo político. Não está, mas uma fim de casta, ou poder ter dividendo. Então, para nós é importante. Lista não continua. Não tem nem o PGC. Bom, é por ser o pai terra, né? Primeiro-ministro, ele PGC. Rui Eduardo de Barros, então, e membro do grupo político, até e foi secretário, se não me engano, da Assembleia, presidente do Conselho de Administração da Assembleia Nacional Popular. Não tem Carlos Pinto Pereira, que é ministro dos Negócios Estrangeiros, Cooperação Internacional de Comunidades e alto dirigente do PGC, que é advogado até do PGC. Não tem Mário Musante da Silva, e ministro de Pesca e Economia Marítima, e membro do nível político, e presidente do PSC a nível do setor autónomo de Bissau, e deputado na legislatura ainda. Não tem José Carlos Esteves, e ministro de Transporte, Telecomunicações e Economia Digital, e membro do nível político do Comitê Central, e foi dirigente há manga de tempo, e de alto cúpula do partido. Não tem Ali Jazi, e ministro da Administração Pública, Emprego, Formação Profissional e Segurança Social, e alto dirigente do partido, e foi secretário Nacional de Partido se encaiara durante 8 anos e Presidente do Conselho Nacional de Jurisdição de PGC. Não tem balança, né? E por isso tampouco ninguém definido, mas é de PGC, que Ministro Presidente e Conselho de Ministros e Assuntos Parlamentares. Até se não houver para o PGC que ganhou de eleição, ele tem menos membros do governo, apesar de ele que não dirigir a ele. Mas se é que por bingo discurso de falar, não é que a matem. Se é que a matem, eu não sei como o PGC está funcionando no passado, sobre dirigentes que desobedeciam orientações de partido, está sancionado. E para ver quem é que está sancionado, para ver quem continua no governo, e para ver que não fala no Camati, se não altos dirigentes estão no governo, é da Seba manter a união na partida, manter a decidir na partida e depois é continuar na dirigir no destino. E não tem a PU, que tem 3 membros de governo, e tem Valentino Heriberto Infanta, ministro de Energia, né? Sim. Exato. Não tem Augusto Gomes, que é ministro de Cultura, Juventude e Desporto. Não tem a Garcia Bifa Bideta, que é secretário de Estado de Juventude. 3 dirigentes que estão no governo e altos dirigentes de APU. E estão a tomar decisão sobre a vida, estão a dirigir destinos em povo, mas aparentemente é que está no governo. De resto, não tem a PTG que está no governo e é assumir como está no governo. A nós, não está no governo, através do secretário de Estado de Cooperação Internacional, que é Nancy Raissa Silva Alves Cardoso. Não tem outros partidos também que estão na coisa na governo e não tem algumas sensibilidades que não podem falar independente que estão no governo. Então, o que é que não me está alerta que é? A nossa também que está no governo e tem mangas em situação que cá está direito, que não tem papel em alguns aspectos que não acha importante, mas para mim a coerência política não está acha como assim não está lá, a não tem que contribuir dentro para poder melhorar essa solução. E cada foi sentindo não está lá, não sei, não está feito a pedra. Tipo, está na canoa. Bom, é bem, alguém está tentando trazer água para a volta, outro vai tomar água e vai dar fogo, canoa na funda. E foi a dinâmica que usaram na eleição legislativa que passa. Guindes que dirigi o país durante 3 anos, ao lado do presidente, e tinha a eleição tudo saltando de canoa, cada quem na frente da pedra. Então, a nós não acha como a não agenda que não está nela, não acredito que permite essa, que é o oportunismo político, e não tem que manter coerente sobre decisões que a nós não mexe ter enquanto partido e enquanto Guindes que almeja dirigir o país um dia. Então, nessa lógica, se a Guindes continua na lógica de sair e atacar o governo, a não pode mostrar a eles como não pode também atacar o governo. Bom, ele aspecto que Guindes está questionando, não, uma boca fazia balanço de governação, naquele outro governo, boa fazia, naquele outro governo, a nossa oposição. Nem governo, não fazia parte de governo, não fazia parte do regime. Não tem carta com consequência positiva e negativa de decisões que o governo toma.
Mas que como aqui senti necessidade de não comunicar, não quero comunicar, mas não quero comunicar per se de agenda ou pressão de gente. Quais nomes de cama para a questão de alunos? E só para falar, se a dinâmica continua, se eu não explicar, a não assumir o papel de ser opositor ao governo. Para ver as seguintes camadas têm pastas do governo, não fazer oposição ao governo. E o presidente da República, que é o principal responsável política nessa dinâmica e continua a comunicar com aquilo, a nós também não pode provar, mas não pode estar fazendo oposição ao governo. E pode também ser bonito. Porque o governo não é populista, como considera a história de Guiné-Bissau, que saiu da última eleição, não fazia três conferências de imprensa em Bahia, que faria o governo que tem um primeiro-ministro ausente e mudo, se não vem fazer oposição ao governo, nunca fazia assim, fazer um somar. É assim que tem que levar em consideração. Relativamente a outro desafio que nós temos em termos de comunicação, tem a ver com a subida de preço de arroz. Nós sabemos que o arroz é um bem essencial para a alimentação de novo povo e principal produto, ou que nós não falei de dieta alimentar na Guiné-Bissau, a nós nos surpreendido também com a subida repentina de preço de arroz e até agora nós sentimos como o governo que teve capacidade de poder comunicar de forma clara o que é que está no origem de subida de preço. E nós sentimos uma falta de sensibilidade de decisores políticos, para mim é um bem essencial se o arroz ou catalata de um dia para o outro dispara preço. Não conselho de ministro, pode tomar decisão, pode fazer comunicado, vou lançar aqui, despelei. E tem que vir uma comunicação clara para quem decidir o que é que ocasiona a subida de preço. Para nós também, que fazemos parte dessa agenda, não podemos ter argumento. Não militantes estão apontando, não quero se me é fundo, a nós não compreendi, tem uma exigência de FMI, tem tudo um panorama internacional que pode condicionar aquilo, mas nós, e com a forte voz do governo, não podemos estar na papel no nome do governo. O governo tem que explicar de forma clara o que é que ocasiona essa subida de preço e a nós não contra a decisão de subir preço de arroz. E não é sorte ainda se tem possibilidade de repensar a decisão, se tem possibilidade de governo fazer engenharias para poder aumentar. Esse bem essencial de primeira necessidade no mercado para poder equilibrar preço. Então, para nós, e que tem justificativa de falar, não, e tem que ter uma comunicação estratégica, tem que ter um planejamento para parte do governo para poder, para o povo, perceber o que é que era confrontado. A mim, um chefe de família, para lá, Taos, ele liga como não, o preço da rua subir. A mim, tem negociações a 7.500, nem que não sei de outro. Então, é importante para a gente ser o mais sensível que a gente está a nós. Não na dirigir. Feito esse, a não continuar assumindo a responsabilidade política enquanto partido, não fazer parte dessa agenda governativa, ou que ainda não responsabiliza o governo para ver alguma coisa que cá está direito, a não assumir também a responsabilidade para ver, a não faz parte dela. Não pode falar, não, e não se só que está lá, não camada. Não, aquela é hipocrisia, aquela é falta de coerência e falta de responsabilidade política. Não se instala e não representa no partido. Dia que não camisa para não se instala, não vai sair do governo. E dia que não camisa para não se instala, não se continua, não toma medida enquanto partido para não responsabilizar não se para me instala. Então, e basta de cinicaria, e basta de hipocrisia política, e basta de oportunismo político, e basta de manipulação da opinião pública. E, nos próximos dias, não é bem criados ainda mais italianos, não é bem criados diretores gerais, que ainda estão bem nomeados para confiança política, para não se vir. Alguém diz que de facto está a dirigir esse país. Então, além da responsabilidade política que foi colocado na ombro do presidente, sua chefe de Estado, e tem talvez responsabilidade política de principais partidos que têm maior representatividade em governo, para assumir sua responsabilidade no governo, se é capuri ou é caminhista, pela se é mala, se é bota, e vai sentar na casa, o país não continua a dirigir e se calhar de melhor forma possível. Obrigado. Sou aqui que é habitual e uma parcela da conferência de imprensa. Eu gosto de não passar a palavra à plateia, aos jornalistas, que eventualmente têm uma questão ao colega. E sou que estou de apresentar, ou melhor, uma comunicação social, depois de colega se questão. Muito obrigado. Se atende também, pensa que atende. Minha preocupação é como aparecer com essa conferência de imprensa, presidente, o Cavalheiro anunciou uma preocupação em relação à participação de partidos, mas no governo, mas que de facto é cá está na governa e é cá mistério a sua responsabilidade. Sim, para ver de quê? E que esses discursos que nós estamos a assistir,
não pude falar com o MAI porque tem ato de sabotagem na governação. Porque se a MAI está no governo, tem membros de partidos no governo, e depois estão usando um discurso de ataque aqui mesmo o governo, para ação que membros de partidos estão na toma, mas enfim, como é que está lá para a via de mim ou é que está lá para a via de nós, então não acho que o MAI pode colocar em causa a governação, pode colocar em causa o sucesso de governação. Não podia até falar como é que ele tem sabotagem na atos de governação. Então, quem quer que assim tenha vontade do governo, pensa aí. E a responsabilidade está de presidente, seguindo se que está em sintonia com a governação, pede para eles. Pede para o seguinte que está disponível para o governo. Não acha como é? Está aí a responsabilidade do presidente. Se o presidente está como é que aquilo, a nós também não é bem para não ter um governo político. Não é ser da oportunista política. Mas não acha como o governo, se o Estado tem que contribuir para melhorar a situação. Se dá bem, e dá bem. Se dá mal, tem que assumir como é que está bem, mas a bota alfa se parte dela. Exato. Sim, dentro aqui é de Arus, situação de Arus, e uma medida que se impôs ao ministro, o PIB marcar informações que o livro de adicionais antes de ele subir a imprensa? Não, a mim acha como se na papia nenhuma pessoa, enquanto presidente do partido, uma decisão dessa, que também chega diretamente com o bolso de uma população, antes de tomar, e tem que ter um. E tem que passar mensagem prévia. Para o Aguinaldo, se vir como. Ele com um mês, ainda tem aumento de preço de produtos, suma arroz. Para ver, e que aumenta o salário. Se a volta receber 50 mil, vou comprar os 15 mil. Se subir para 20 mil, e 50 mil, acabou continuar na receber. Que não afeta a economia. Talvez que 5 mil de diferença e dinheiro que eu usar para pagar a escola do meu filho. Então, vou ter que preparar, enquanto chefe de família, para receber como. É decisão que não impacta na minha vida, como a cumprir, contornar. Mas se a Holanda só para amanhã, ou vai para o trabalho, ou recebi aqui comunicado do Conselho de Ministros, não acha como é que é uma forma bom de governo. Não contribuísta aí, tipo de viva traço? Não acha como o governo tem que criar condição para baixa preço. Se ganha baixa preço, para explicar de forma mais limpo que é que põe estar aqui o valor. Talvez para o povo poder compreender. Uma opinião de partido, chega o governo de fazer. Não quero contar o governo em circunstâncias que me se faz. Sim, se o presidente puno o primeiro-ministro, não resolve o problema. É só o próprio grande. Mas, de cara, na forma de quadro, não pude contar o que ele faz. Mas a partir do Luiz Martina governo, e vou assumir, sim. Essa vou ter uma proposta para o povo de avança. Não, não quer se vir de antemão, mas se não tem a proposta e tem a necessidade, não é canalizar para o nome mesmo que está. Mas não mate. Não quer estar ali na fala, mas não mate. Nossa zona falou como antes do governo anunciar e tem que informar e tem que criar mecanismo de poder contornar essa situação. Vou falar de uma primeiro-ministro que está ausente. E tem que dizer que eu consigo primeiro-ministro ali nessa. É que eu consigo. A bom eu dirigir a governação do país. Quem tem que eu consigo? Cada papel. Primeiro-ministro é ausente. Além de ausente, politicamente imune. Exato. O que é que o presidente do Partido Luz está a avaliar o governo durante meses que está? Bom, para falar sincero, não quero para fazer avaliação de governação, só para falar, é para não deixar para a oposição de governo. Se tem que dizer que é oposição de governo, para fazer a avaliação. A não está lá dentro, não está dentro de governo, e cada ser bom para autoavaliar o governo que não está lá. Não vem de não para uma medida concreta que o governo toma, que não acha como é, e de interesse no eleitorado. No eleitorado está na ponta, eu me estou ouvindo a volta dessa, e aquilo que eu não vi, não para. Então, avaliação de governo e cabe à oposição de governo. Ou seja, não estava no governo, não fazia avaliação de governo, porque a nossa oposição, aquilo aqui é democracia, aquilo aqui que política. Mas estando lá, para nós, está sendo coerente, para nós estar a fazer avaliação. Se o Puntango, como a Carmen estava ali na minha cabeça, se bonito ou viu, não foi bonito, mas quem decidiu como é bonito. Olha, então, para nós, é que... Fazendo um comentário sobre a campanha de politização pública, já que não tem a subida da luz e da. Algum partido ministro fazendo comentário sobre a voz? Sim, não, e está a preocupar, não? Mas para informação, e houve um momento até que não me chegava a conferência de imprensa sobre a questão de publicar, mas eu não fazia alguns, e para mim, estava a falar, menos comprar 150, 200, etc. Mas para informação que não bem teve, não soube como era vendido a 300, 350. Bom, para aquilo, para nós, e o valor que eu pude falar é um bocado equilibrado, e pude ser um de melhor, mas um bocado equilibrado. Com esse aumento de preço de arroz, e não refleti na questão de cuco, porque a magra de águia está acabando de aqui na arroz para cuco. Então, e situação que eu acho que o governo tem que levar mesmo em consideração. Para cuco de caiu nos produtos mais estratégicos que nós temos, e aqui que o povo está vindo para ir entrar diretamente dinheiro nesse bolso. E que está tendo até começou. Mas está servindo de uma moeda de troca para poder melhorar essa condição de vida.
Então, com esse aumento de preço, isso significa que o aumento de carga também na bolsa de população. Então, isso está constituindo uma preocupação. Voltando a essa questão de governação, que tem três partidos que estão a fazer parte do governo, mantemos o PRS e a PUC. É constituir um fórum de salvação da democracia. Você tem algum comentário sobre isso? Bem, a mim está deixando equivocar o nome, né? O que não é fórum de salvação da democracia. E política, é assim normal. A nossa não podia juntar, não queria um qualquer fórum. Mas não está achando que o povo de Guiné-Bissau tem que estar em alerta, né? Então, vamos salvar a democracia. Por exemplo, Nuno Nabiang foi primeiro-ministro, o povo que votou para ser primeiro-ministro e que ganhou a eleição. E governou durante 3 anos. Mas qual democracia que o povo estava lá? Qual povo que votou para ser primeiro-ministro? Nenhum povo. PRS, e de partidos que mais governam o país ao lado do PGC. Qual eleição quem ganha? Uma eleição só quem ganha. E qual democracia que podia governar o país naquela altura? Nada. Mas deu, entre aspas, é que ganha nenhuma eleição. Esteve ao lado de Jomaf tudo, tanto PRS como Madem. Cada governo que Jomaf teve ali, que governo de iniciativa presidencial, é que a forma de salvação de democracia. Esteve ao lado do presidente atual, onde bati governo de PSC em 2020, e nome eles, esteve durante todo o tempo ao lado dela. Cada democracia que é que salvou aqui tempo, para ver que é que salvou a democracia. Então, esse jogo político, Guintes política contente com uma outra situação, mas é importante para Guintes, para que não ganhe o povo. A nós está ali, não é a vida de qualquer outro alguém, e aqui surge uma dinâmica dessa, a não tem que estar disponível para explicar no eleitores como há. Essa que é a fala básica, tem nada a ver. Se há homens que salvam a democracia, e porque tem ditadura, se tem ditadura, mas a Vox está aqui ditadura, ou não governa, cada um faz nenhum sentido. E não vai mesmo na que lógica que a mão não está na fala. Para quem tem uma casa, é mais casa, é forma frente e é luta contra o governo. Mas o Estado não ganha ninguém disso para quê? Então, para nós é que é oportunismo político. E tem alguma análise sobre a vinda do presidente do Senado? Não, aquilo é uma dinâmica normal. Nós estamos em conjuntura a nível subregional que quem tem só que compreende política, que compreende Estado, que está pensando como um presidente na eleger, logo ainda está contra outro país. Ou ainda estou contra outra liderança. Para nós é que é uma novidade. Para nós é que é grande notícia. Grande notícia para quem que pensava como um presidente de Senegal que não vinha nunca. Só para vir aí vir de partido de socorro, talvez um presidente tenha alguma sensibilidade com o presidente de Senegal. Mas aquilo enquanto chefe de Estado é outra história. E ele aqui também não questiona ninguém de que se dissipar a política com o Estado. Ou que não é aqui de negar se política com o Estado. E está provando só como é que se vive aqui a governação. Um coisa aí a mim, cada sensibilidade do presidente, a mim, cada sensibilidade do primeiro-ministro. Mas outra coisa é respeito ao primeiro-ministro enquanto membro responsável de governo. Um coisa é respeito ao presidente enquanto chefe de Estado de Guiné-Bissau. Não é que eu podia colocar em causa tudo o que é essência de Estado só para mim não ter apetite desmedido para poder. Então, não com essa sensibilidade política que eu podia estar surpreso com a visita de presidente de Senegal, mas para nós. Perfeitamente normal. E só para acrescentar, como esse ano ainda não é só da presidente, marca a eleição legislativa, não papiava e não voltar a falar, porque nós achamos que tem que marcar a eleição legislativa até novembro, para não sair de quadro, para ver governo e governo de iniciativa presidencial e com governo que deve ter tido tempo. Então, está mais aqui na hora de presidente marcar a eleição legislativa para esse ano e presidenciais para o próximo ano, na data que nós definimos. O Presidente da República, humilhado, perante alguns filhos de Guiné-Bissau em Portugal, na participação no dia 15 de abril passado, e enquanto a oposição, como tu considera a situação? Não, encaixa até humilhado, né? Encaixa até humilhado e adequado. E ter liberdade de manifestação. E cabe a cada quem usar no período que ele acha como inconveniente. Mas só que na fala, e tem questão de Estado, de nação, e tem questões políticas. Então, alguém tem que estar na nossa mica de sensibilidade política, então é cara estranha. Que aqui que é correto, que a gente define Disney de Ochan ativista e modus operandi. Que aqui dispensa como assim que política de levar. Se a mim organiza aqui de barco para chefe de Estado, chefe está tendo a capacidade de organizar aqui para tudo em decampanha e para o banco. Que isso não é possível. Será que é assim bonito, é assim político? E que mesma coisa? O está tendo Guintes como ativista de um partido, militantes, etc. Na cobra a família do outro Guintes. Se é cobra a minha família também, não é contente. Esse que é política.
Então, é assim para Guindes compreender. Guindes que tem uma ambição desmedida para poder, que é capaz de dar uma sangue para a política poder, para ver, tem Guindes que pensa como Guiné-Bissau por imura, só com alguém estariado. E no subida da Guiné-Bissau, Nova York, aos, é cada contente para ver quem quer mexer para estariado e casta. E olha assim, e cedo, não continua a ter nenhum tipo de dinâmica na política. Obrigado. Obrigado.